Saltar. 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 Inteligente. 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 Igreja. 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 Criança. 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 Exame. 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 Enviar. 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 Proprietário. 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 Dentista. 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 Arroz. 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 Distrito. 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 Saltar. Saltar. Inteligente. Inteligente. Igreja. Igreja. Criança. Criança. Exame. Exame. Enviar. Enviar. Proprietário. Proprietário. Dentista. Dentista. Arroz. Arroz. Distrito. Distrito. Masculino. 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 Ordem. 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 Feliz. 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 Choro. Choro. Choro.
choro, avião, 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 vender, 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 suave, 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 mudança, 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 inseto, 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 partida, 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 masculino, masculino, ordem, ordem, feliz, feliz, choro, choro, avião, avião, vender, vender, suave, suave, mudança, mudança, inseto, inseto, partida, partida, Ásia, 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 Peru, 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 névoa, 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 ponto, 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 fritar, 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 internet, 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 questionário, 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 metade, metade,
metade, metade, postar, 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 febre, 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 Ásia, Ásia, Peru, Peru, névoa, névoa, ponto, ponto, fritar, fritar, internet, internet, questionário, questionário, metade, metade, postar, postar, febre, febre, cuidado, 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 honesto, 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 ovo, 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 frio, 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 legal, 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 eletrônico, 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 estranho, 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 calendário, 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 local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet, pintura, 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 cuidado, cuidado, honesto, honesto, ovo,
ovo, frio, frio, legal, legal, eletrônico, eletrônico, estranho, estranho, calendário, calendário, local na rede internet, local na rede internet, pintura, pintura, estar, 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 implorar, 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 implorar. Objetivo, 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 cozinhar, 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 cozinhar. Relatório, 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 nublado, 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 nublado. Perna, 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 perna. Acreditam, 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 acreditam. Advogado, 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 juntos, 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 juntos. Estar, estar, implorar, implorar, objetivo, objetivo, cozinhar, cozinhar. Relatório, relatório, nublado, nublado, perna, perna, acreditam, acreditam. Advogado, advogado, juntos, juntos,
Nascermos. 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 Escorregar. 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 Bem-vinda. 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 Amiga. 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 Seguro. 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 Rainha. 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 Canto. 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 Beisebol. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Ciência. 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 Nascermos. Nascermos. Escorregar. Escorregar. Bem-vinda. Bem-vinda. Amiga. Amiga. Seguro. Seguro. Rainha. Rainha. Canto. Canto. Beisebol. Beisebol. Nave espacial. Nave espacial. Ciência. Ciência. Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Resistente. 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 Escriturário. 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 Poupar. Poupar. Poupar.
Poupar. Atividade. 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 Mestre. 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 Construção. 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 Tigela. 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 Poema. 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 Bilhete. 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 Além disso. Além disso. Resistente. Resistente. Escriturário. Escriturário. Poupar. Poupar. Atividade. Atividade. Mestre. Mestre. Construção. Construção. Tigela. Tigela. Poema. Poema. Bilhete. Bilhete. Passear. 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 Brinquedo. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Espaço. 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 Classe. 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 Correr. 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 Segredo. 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 Fogo. Fogo.
Fogo. Fogo. Brilhante. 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 Passaporte. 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 Passear. Passear. Brinquedo. Brinquedo. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Espaço. Espaço. Classe. Classe. Correr. Correr. Segredo. Segredo. Fogo. Fogo. Brilhante. Brilhante. Passaporte. Passaporte. Ilha. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Acima. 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 Lembrar. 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 Boa. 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 Aguarde. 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 Ocultar. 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 13. 13. 13. 13. Sepultura. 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 Importante. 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 Ilha. Ilha. Lado fora. Lado fora. Acima.
acima. Lembrar. Lembrar. Boa. Boa. Aguarde. Aguarde. Ocultar. Ocultar. 13. 13. Sepultura. Sepultura. Importante. Importante. Pressa. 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 Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Futuro. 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 Memorando. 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 Ocultar. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Torcer, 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 questão, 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 questão. Maio, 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 maio. Procurar, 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 procurar. Pressa. Pressa. Boneco de neve. Boneco de neve. Futuro. Futuro. Memorando. Memorando. Ocultar. Ocultar. Período de férias. Período de férias. Torcer. Torcer. Questão. Questão. Maio. Maio. Procurar. Procurar.
anjo, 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 clique, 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 clique. Introduzir, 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 famoso, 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 famoso. Eu lição, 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 lição. Já, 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 em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta. Passar, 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 buraco, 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 buraco. Anjo, anjo, clique, clique, introduzir, introduzir, famoso, famoso. Eu lição, lição, já, já, em linha reta, em linha reta. Passar, passar, buraco, buraco, facto, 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 facto. Pipa, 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 diretor, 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 diretor. Shampoo, shampoo, shampoo,
Shampoo. Lua. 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 Azul. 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 Adorável. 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 Em. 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 Nós. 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 Árvore. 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 Facto. Facto. Pipa. Pipa. Diretor. Diretor. Shampoo. Shampoo. Lua. Lua. Azul. Azul. Adorável. Adorável. Em. Em. Nós. Nós. Árvore. Árvore. Borda. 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 Forte. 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 Exemplo. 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 Como. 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 Programa. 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 Solitário. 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 Sugerir. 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 Bebida. Bebida.
Bebida. Bebida. Convite. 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 Olá. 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 Borda. Borda. Forte. Forte. Exemplo. Exemplo. Como. Como. Programa. Programa. Solitário. Solitário. Sugerir. Sugerir. Bebida. Bebida. Convite. Convite. Olá. Olá. Cheio. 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 Mês. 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 Biblioteca. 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 Pinista. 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 Deixei. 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 Próprio. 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 Obrigado. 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 Tipo. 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 Clima. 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 Manhã. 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 Cheio. Cheio. Mês. Mês. Biblioteca.
biblioteca, pinista, pinista, deixei, deixei, próprio, próprio. Obrigado. Obrigado. Tipo. Tipo. Clima. Clima. Manhã. Manhã. Perder-se, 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 histórico, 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 histórico. Falhou, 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 orelha, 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 orelha. Sussurro, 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 pobre, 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 pobre. Difícil, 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 difícil. Importam, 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 importam. Vejo, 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 caçar, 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 caçar. Perder-se, perder-se, histórico, histórico, falhou, falhou, orelha, orelha. Sussurro, sussurro, pobre, pobre, difícil, difícil, importam, importam. Vejo, vejo, caçar, caçar,
Senhor. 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 Cedo. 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 Bolo. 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 Perigoso. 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 Natureza. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Prejuízo. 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 Luta. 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 Aconselhar. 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 Tigre. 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 Senhor. Senhor. Cedo. Cedo. Bolo. Bolo. Perigoso. Perigoso. Natureza. Natureza. Um negócio. Um negócio. Prejuízo. Prejuízo. Luta. Luta. Aconselhar. Aconselhar. Tigre. Tigre. Colocar. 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 Exposição. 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 Segurança. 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 Clássico. Clássico. Clássico.
Clássico. Rabo. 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 Obedecer. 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 Evento. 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 Rota. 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 Temperatura. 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 Ausente. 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 Colocar. Colocar. Exposição. Exposição. Segurança. Segurança. Clássico. Clássico. Rabo. Rabo. Obedecer. Obedecer. Evento. Evento. Rota. Rota. Temperatura. Temperatura. Ausente. Ausente. Somente. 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 Rico. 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 Alcance. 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 Plástico. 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 Reciclar. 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 Balde. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Com licença. Com licença.
Com licença. Com licença. Empurrar. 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 Fumaça. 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 Somente. Somente. Rico. Rico. Alcance. Alcance. Plástico. Plástico. Reciclar. Reciclar. Balde. Balde. Por sorte. Por sorte. Com licença. Com licença. Empurrar. Empurrar. Fumaça. Fumaça. Amarelo. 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 Mover. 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 Tamanho. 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 Veículo. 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 Hamburger. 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 Voluntário. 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 Opinião. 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 Esposa. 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 Lado. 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 Nebuloso. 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 Amarelo. Amarelo. Mover. Mover. Tamanho.
tamanho, veículo, veículo, hambúrguer, hambúrguer, voluntário, voluntário, opinião, opinião, esposa, esposa, lado, lado, nebuloso, nebuloso, violento, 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 tesouras, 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 nevado, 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 ainda, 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 razão, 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 venha, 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 corredor, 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 solta, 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 parque, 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 irmão, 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 violento, violento, tesouras, tesouras, nevado, nevado, ainda, ainda, razão, razão, venha, venha, corredor, corredor, solta, solta, parque, parque, irmão, irmão,
todo mundo, todo mundo, todo mundo, todo mundo, saúde, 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 saúde. Castanho, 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 para, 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 para. Bravo, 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 bravo. Construir, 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 construir. Às vezes, às vezes, às vezes, às vezes, motorista, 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 motorista. Longe, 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 ampla, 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 ampla. Todo mundo, todo mundo, saúde, saúde, castanho, castanho, para, para. Bravo, bravo, construir, construir, às vezes, motorista, motorista. Longe, longe, ampla, ampla, tornar-se, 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 tornar-se. Pugar, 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 pugar. Homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios. Nuvem, nuvem, nuvem,
Nuvem. Neve. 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 Diligente. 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 Símbolo. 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 Piloto. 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 Aceita. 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 Todo. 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 Tornar-se. Tornar-se. Pugar. Pugar. Homem de negócios. Homem de negócios. Nuvem. Nuvem. Neve. Neve. Diligente. Diligente. Símbolo. Símbolo. Piloto. Piloto. Aceita. Aceita. Todo. Todo. Sabonete. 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 Noite. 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 Precisar. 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 Imagina. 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 Conjunto. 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 Acontecer. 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 Parece. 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 Cientista. Cientista.
Cientista. Cientista. Baixa. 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 Refeição. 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 Sabonete. Sabonete. Noite. Noite. Precisar. Precisar. Imagina. Imagina. Conjunto. Conjunto. Acontecer. Acontecer. Parece. Parece. Cientista. Cientista. Baixa. Baixa. Refeição. Refeição. Querida. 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 Sentir. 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 Lançar. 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 Novo. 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 E. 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 Salve. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Escolher. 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 Teste. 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 Alimentação. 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 Querida. Querida. Sentir. Sentir. Lançar.
Lançar. Novo. Novo. E. E. Salve. Salve. Ao longo. Ao longo. Escolher. Escolher. Teste. Teste. Alimentação. Alimentação. De. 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 Quadra. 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 Ensolarado. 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 Coração. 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 Barato. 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 Impressionar. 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 Tor. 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 Nome. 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 Líder. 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 De. De. Quadra. Quadra. Ensolarado. Ensolarado. Coração. Coração. Barato. Barato. Impressionar. Impressionar. Tor. Tor. Nome. Nome. Líder. Líder.
Sem. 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 Ter. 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 Deus. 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 Subtrair. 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 Bola. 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 Inventar. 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 Estrangeiro. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Verifica. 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 Mercado. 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 Sem. Sem. Ter. Ter. Deus. Deus. Subtrair. Subtrair. Bola. Bola. Inventar. Inventar. Estrangeiro. Estrangeiro. Cartão postal. Cartão postal. Verifica. Verifica. Mercado. Mercado. Respeito. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Ferrovia. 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 Outro. Outro. Outro.
Outro. Serviço. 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 Enquanto. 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 Comunicar. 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 Indiano. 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 Ciclo. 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 Ouvir. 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 Respeito. Respeito. Meio ambiente. Meio ambiente. Ferrovia. Ferrovia. Outro. Outro. Serviço. Serviço. Enquanto. Enquanto. Comunicar. Comunicar. Indiano. Indiano. Ciclo. Ciclo. Ouvir. Ouvir. Logista. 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 Cumprimentar. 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 Escorrendo. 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 Usualmente. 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 Branco. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Ninguém. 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 Leve. Leve.
Leve. Leve. Você. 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 Adiante. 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 Logista. Logista. Cumprimentar. Cumprimentar. Escorrendo, escorrendo, usualmente, usualmente, branco, branco, qualquer coisa, ninguém, ninguém, leve, leve, você, você, adiante, adiante. Esqueço, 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 surpreendente, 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 surpreendente. Descobrir, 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 personagem, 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 personagem. Atrás, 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 esquerda, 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 esquerda. Esta noite, esta noite, esta noite, esta noite, programador, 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 programador. Osso, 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 plantar, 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 plantar. Esqueço, esqueço, surpreendente, surpreendente, descobrir,
Descobrir. Personagem. Personagem. Atrás. Atrás. Esquerda. Esquerda. Esta noite. Esta noite. Programador. Programador. Osso. Osso. Plantar. Plantar. Elétrico. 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 Caloroso. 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 Favorito. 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 Lírio. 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 Estude. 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 Toque. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Sonolento. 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 Lento. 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 Poluir. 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 Elétrico. Elétrico. Caloroso. Caloroso. Favorito. Favorito. Lírio. Lírio. Estude. Estude. Toque. Toque. Por cento. Por cento. Sonolento. Sonolento. Lento. Lento. Poluir. Poluir.
círculo, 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 flutuador, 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 engraçado, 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 fraco, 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 artista, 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 frente, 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 dinheiro, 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 orgulhoso, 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 mensagem, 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 viagem, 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 círculo, círculo, flutuador, flutuador, engraçado, engraçado, fraco, fraco, artista, artista, frente, frente, dinheiro, dinheiro, orgulhoso, orgulhoso, mensagem, mensagem, viagem, viagem, chuvoso, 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 rosa, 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 caro, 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 parede, parede, parede,
Pared. Ciudad. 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 Saudável. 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 Ator. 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 Milho, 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 volta, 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 volta. Especial, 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 chuvoso, chuvoso, rosa, rosa. Caro, caro, parede, parede, cidade, cidade, saudável, saudável. Ator, ator, milho, milho, volta, volta, especial, especial. Terra, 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 mãe, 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 mãe. Durante, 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 sopa, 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 sopa. Sólido, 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 planeta, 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 planeta. Diferença, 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 friado, friado,
Friado. Friado. Sair. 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 A principal. A principal. A principal. A principal. Terra. Terra. Mãe. Mãe. Durante. Durante. Sopa. Sopa. Sólido. Sólido. Planeta. Planeta. Diferença. Diferença. Friado. Friado. Sair. Sair. A principal. A principal. Retorna. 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 Pagar. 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 Presidente. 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 Passado. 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 Anel. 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 Ventoso. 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 Sombrio. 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 Claro. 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 Rir. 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 Shopping. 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 Retorna. Retorna. Pagar. Pagar. Presidente.
Presidente. Passado. Passado. Anel. Anel. Ventoso. Ventoso. Sombrio. Sombrio. Claro. Claro. Rir. Rir. Shopping. Shopping. Selvagem. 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 Informação. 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 Local. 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 Estrada. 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 Engenheiro. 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 Banco. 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 Poucos. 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 Tráfego. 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 Emprestar. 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 Telescópio. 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 Selvagem. Selvagem. Informação. Informação. Local. Local. Estrada. Estrada. Engenheiro. Engenheiro. Banco. Banco. Poucos. Poucos. Tráfego. Tráfego. Emprestar. Emprestar. Telescópio. Telescópio.
Oi. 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 Rocha. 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 Rápido. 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 Deitar. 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 Chão. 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 Seco. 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 Gráfico. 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 Senhorita. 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 Remédio. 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 Significar. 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 Oi. Oi. Rocha. Rocha. Rápido. Rápido. Deitar. Deitar. Chão. Chão. Seco. Seco. Gráfico. Gráfico. Senhorita. Senhorita. Remédio. Remédio. Significar. Significar. Porquê? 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 Barulho. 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 Máquina. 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 Capacete. Capacete. Capacete.
Capacete. Queimar. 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 Caso. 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 Fábula. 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 Museu. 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 Cavalo. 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 Vestir. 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 Porquê? Porquê? Barulho. Barulho. Máquina. Máquina. Capacete. Capacete. Queimar. Queimar. Caso. Caso. Fábula. Fábula. Museu. Museu. Cavalo. Cavalo. Vestir. Vestir. Ganhar. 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 Abelha. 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 Sorte. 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 Dragão. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Manter. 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 Escritório. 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 Simples. Simples.
Simples. Simples. Fresco. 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 Soldado. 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 Ganhar. Ganhar. Abelha. Abelha. Sorte. Sorte. Dragão. Dragão. Brilho do sol. Brilho do sol. Manter. Manter. Escritório. Escritório. Simples. Simples. Fresco. Fresco. Soldado. Soldado. Desperdício. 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 Como. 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 Velozes. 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 Através. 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 Relaxar. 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 Retângulo. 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 Sobrevivência. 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 Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Cão. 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 Linha. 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 Desperdício. Desperdício. Como. Como. Velozes.
velozes, através, através, relaxar, relaxar, retângulo, retângulo. Sobrevivência, sobrevivência, nas proximidades, nas proximidades, cão, cão, linha, linha. Eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, céu, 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 céu. Excelente, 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 excelente. Fazer compras, fazer compras, fazer compras, fazer compras. Conectar, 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 aqui, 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 aqui. Mandar, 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 garçom, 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 garçom. Desenho animado, desenho animado, desenho animado, desenho animado, enigma, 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 enigma. Eu mesmo, eu mesmo, céu, céu, excelente, excelente, fazer compras, fazer compras. Conectar, conectar, aqui, aqui, mandar, mandar, garçom, garçom. Desenho animado, desenho animado, enigma, enigma.